O SBT exibirá no sábado, dia 18 de dezembro de 2021, na sessão Renato Aragão, o filme Os Trapalhões no Rabo do Cometa, filme lançado no dia 9 de janeiro de 1986, dirigido por Dedé Santana. O roteiro foi escrito por Renato Aragão, que também desenvolveu a história, Roberto Silveira e o Dedé Santana. O filme Os Trapalhões no Rabo do Cometa, ao ser exibido nos cinemas, teve um total de público com um número de espectadores de aproximadamente de 1 milhão e 250 mil pessoas que assistiram ao filme. O filme faz uma mistura de personagens humanos com desenhos animados, entrelaçados de trechos filmados de um show dos Trapalhões. Entre as músicas do filme estão Arnaldo Rodrigues, Ultraje a Rigor, Premeditando Bregue, Charada, Banda Metalúrgica, Mussum, Jorge Aragão. Foi lançado um LP com 12 músicas gravadas pela gravadora Warner Music. O filme combina o uso de live action e animação. O desenho animado que vemos no filme foi desenvolvido pelos estúdios Maurício de Souza. O tradicional estúdio de dublagem Alamo foi responsável pela mixagem do desenho animado. No ano de 1986, a passagem do cometa Halley pela órbita terrestre foi, sem dúvidas, um dos assuntos mais comentados na mídia mundial, como ocorre com todo o evento desta magnitude. Não demorou para que o universo artístico utilizasse o tema como inspiração, e os Trapalhões estiveram entre os que aproveitaram a oportunidade. No ano anterior, o grupo havia lançado o filme Os Trapalhões no Reino da Fantasia, que trazia um trecho de 10 minutos em que o Didi, Dedé, Mussum e Zacarias apareciam em versões animadas, desenhadas por Maurício de Souza, e foi esta sequência de animação que serviu como base para o desenvolvimento de um novo longa, dirigido por Dedé Santana. Os Trapalhões no Rabo do Cometa tem um prólogo que mostra os humoristas durante uma apresentação no Teatro Escala, no Rio de Janeiro. Apesar de servir como registro do auge da popularidade dos Trapalhões, eles que lotavam casas de shows, esta introdução nunca chega a ser tão divertida quanto poderia, pois mesmo com algumas boas piadas, a encenação soa demasiadamente ensaiada e sem a espontaneidade demonstrada nos programas de TV do quarteto. Ainda neste início do filme, e sem qualquer explicação, Maurício de Souza aparece no palco mostrando os desenhos que fez de cada trapalhão.
Neste momento, Dedé se lembra da cena citada do filme anterior e Maurício de Souza avisa que o personagem do bruxo que nela aparece ainda está solta. Logo em seguida, surge o bruxo em questão, fazendo com que os comediantes sejam transportados para o mundo dos desenhos. Inicia-se então uma viagem através do tempo, cuja primeira parada é na pré-história, onde o vilão aguarda o cometa Halley para fazer com que um feixe de energia, unindo todas as forças do bem e do mal, atinja o seu triângulo de cristal, tornando o mago mais poderoso do universo. Acontece que Didi ouve o plano e coloca a mão no triângulo no exato momento do acontecimento cósmico, impedindo com que ele seja completo. Agora o bruxo deve viajar até as próximas passagens do cometa e segurar a mão do Didi para finalizar o ritual. Há também espaço para merchandising engraçados, como os da Geleia Royal, e para a participação de personagens consagrados de Maurício de Souza, como o Horácio e o Jotalhão. O traço distinto do cartunista torna as caricaturas dos comediantes bastante simpáticas, mas as limitações da animação são visíveis, com pouco movimento e falta de sincronia com a dublagem em muitos trechos, um resultado que fica um pouco abaixo de outras produções do seu estúdio, como A Princesa e o Robô, lançado em 1983. Outro problema do longa é a repetição de situações como o Didi impedindo o bruxo de completar o ritual e do diálogo na trama. A falta de nexo do roteiro é extrapolada várias vezes, seja na cena da Idade Média com cavaleiros da Távola Redonda jogando baralho entre robôs e ninjas, ou na pouca inspirada passagem pelo Velho Oeste. As coisas melhoram no ato final, situado em um morro carioca da década de 1980, cenário do mais lúdico número musical, como o Sum entoando um samba enquanto ocorre um desfile de instrumentos musicais. A figura do bruxo, que tem um fantoche de corvo com vida própria no lugar de uma das mãos, também merece destaque, especialmente por seu desfecho e pela ótima dublagem do falecido comediante José Vasconcelos. No fim, entre altos e baixos, a sensação que prevalece é a de que este foi um produto feito às pressas, com ideias inacabadas, sendo alongadas para formarem um longa-metragem. Talvez se o projeto tivesse sido concebido em outro formato, de curta ou média metragem, o resultado poderia ser mais satisfatório. O filme será exibido na sessão Renata Aragão, às 6h15 da tarde, logo depois do programa Raul Gil.